na Educadora a gente faz acontecer. Viver com você, nossa amizade é de verdade. E a nossa alegria é som que irradia felicidade. 2019, o ano da vitória, com a Educadora a gente vai junto escrever a nova história. 2019, mais amor no coração, na Educadora a gente faz a cada dia nova emoção. 2019, o ano da vitória, na Educadora a gente vai junto escrever a nova história. A gente vai. 2019, mais amor no coração, a Rádio Educadora faz a cada dia nova emoção. A cada dia nova emoção. Nós somos a Educadora. Educadora. CYK 531. Ondas médias 1020 kHz. CYG 852. Ondas tropicais 2380 kHz. Rádio Educadora. Limeira, São Paulo. Na internet educadora.am. Educadora 80 anos. Hashtag vem nessa onda. Agora. No rádio, no celular, na internet e nas redes sociais, mais um campeão de audiência. Educadora, muito mais que rádio. Limeira e região em destaque. Destaque. Educadora Meio-Dia. Educadora. Participação da equipe de jornalismo da Educadora. Apresentação Nani Camargo e Caio Bortolã. Olá pessoal, 1h20, começa agora mais uma edição do Educadora Meio-Dia desta sexta-feira, antevéspera, não, é antes, ainda antes da véspera, como é que chama isso? Tayla Ramos, me ajude. Pois é, Nani, boa tarde, antevéspera na verdade é no domingo, é no domingo, né, porque a véspera gente, é na segunda-feira. Então é isso, gente, né? Última sexta-feira antes do Natal, isso, vai, tá valendo. Exatamente, última sexta-feira antes do Natal. Olha, eu gosto muito dessa época, né? A gente fala que às vezes é um tanto hipocrisia, né? Porque quando chega no final do ano, a gente começa a refletir sobre nossas atitudes, que cidadãos que nós somos, que nós queremos ser. Veja aí este caso, né? Do andarilho que recebeu ovadas, que a educadora trouxe aí com todos os detalhes. A Ana Paula Rosa conversou com o andarilho. É muito simbólico, né, Tayla, nesta época do ano, porque a gente questiona, né, jovens que fazem isso. Nós estamos nessa época do Natal. Tudo bem, né, a gente tem que ser bom o ano todo, não só em dezembro, mas é válido, né, é válida essa compaixão que se aflora nessa época natalina. E aí esses jovens fazem isso, deixa a gente um pouco desacreditado, um pouco, né? Pouco triste, né? Enfim, mas, eu gosto de final de ano, gosto de falar sobre isso, gosto de pensar no que eu fiz, no que eu deixei de fazer e naquilo que ainda posso fazer em 2019. Não acho que é hipocrisia, não. Acho que sempre quando a gente debate isso, a condição humana, é sempre bom. É bom falar desse assunto, né, Tayla? Sim, também acho que não é hipocrisia, né, Nani? É uma época realmente de fazer balanços, avaliações, né, de como foi o ano, o que a gente quer mudar pro ano que se inicia em breve, mas acho que as reflexões e as mudanças de posturas, elas devem valer aí pro ano todo, né? Muitas vezes as pessoas ficam reflexivas nessa época, mas não levam essa atitude de mudança, esse impulso de mudança do início do ano pro ano todo, né? Então vale sempre a gente refletir, sim, mas ter disciplina aí pra aplicar as mudanças que a gente precisa pro ano todo. É, por isso que eu citei esse caso da ovada, porque realmente é muito simbólico, porque tem a ver com pessoas que estão à margem da sociedade, pessoas pobres. Ah, pode ter alguém que... Ah, mas o cara... por que ele tá lá se ele tem casa? Ah, será que não gosta de tomar uma pinguinha? Gente, a discussão não é essa, né, Tayla? Até porque isso não diz respeito a ninguém, né? Exatamente. Olha, isso eu posso atestar. Ninguém quer morar na rua.
Ninguém quer dormir se não for numa caminha quente, tomar um banho quente. Ah, mas ele tem casa. Mas a gente não sabe o motivo que levou essa pessoa a se tornar um andarilho. Então, a gente não pode já apontar o dedo sem saber o histórico, né? Como é que foi a formação deste homem? Será que ele teve oportunidade de estudar? Será que ele teve uma profissão? Será que ele teve uma esposa, filhos, né? Ah, ele... Enfim, né? Essas pessoas só atrapalham, mas não é por aí, né, Tayla, o viés. A gente falou sobre isso também no programa, é que me remeteu agora, por ser aí chegando ao Natal, né, na segunda-feira, é véspera de Natal, nós estaremos aqui também, inclusive, mas aí me fez essa linha, né, de pensamento, né, que tipo de pessoas nós somos e esses jovens, né, que tipo de cidadãos eles serão quando se tornarem homens, né? Ah, com certeza. Como você disse, é uma situação muito triste, porque esse morador de rua que foi vítima desses jovens tem problemas com alcoolismo. Isso foi relatado até pelo serviço social da cidade, que fez um atendimento, fez um encaminhamento. Mas ontem mesmo, depois desse episódio que aconteceu na madrugada de ontem, ele já estava de volta ao mesmo lugar onde ocorreu o ataque, na Praça das Palmeiras. Ele não quer voltar para casa. Ele não quer voltar para casa. É fato, né? Relatou que tem problemas com a família, enfim, teve discussões com o irmão, por isso não mora na residência da família, e tem problemas com o alcoolismo, né? Então, ele é um escravo do vício, e acho que ninguém escolhe estar nessa condição. E justamente nessa época, como você disse, em que a gente reflete muito mais sobre compaixão, sobre amor ao próximo, falando aí do nascimento de Cristo, a gente vê uma atitude como essa, realmente entristece muito, né, Nani? Acho que o coração de todo mundo que conseguiu acompanhar aí esse caso, e vale a reflexão, principalmente para esses jovens, para a família também desses jovens, que tipo de cidadão eles estão entregando para a sociedade, né? É isso aí. E os pais também, né? A responsabilidade dos pais nessa hora. O Caio falou agora há pouco no colóquio, eu também concordo, né? Esses jovens... No BO está que foi um jovem de 19 anos que atirou os ovos, mas no carro, enfim, tinha uma galera ali, né, dentro do Corolla. Não acho que tem que expor, né, enfim, todos eles. Pode ser que esses jovens estejam arrependidos, mas é bom que eles saibam que todo mundo ficou sabendo que pegou mal, que é uma atitude totalmente errada, que a gente tem que reprimir. Então, isso vale, porque... quando a gente é jovem e não tem maturidade, a gente só aprende na dor, né, Tayla? Só com experiência mesmo, né? É apanhando da vida, é passando vergonha, entendeu? Aí a gente aprende. Infelizmente, se desse para ser de outra forma, né? Mas não dá, né? Então, acho sim que esses jovens têm que ser realmente punidos, né? Que a polícia faça esse inquérito, ele vai ter todo o encaminhamento, todo mundo vai ser ouvido, mas... Ficou muito claro ali o que aconteceu, né, Tayla? Não tem muito o que se esclarecer, não, né? Não, o fato já foi comprovado. E segundo o relato também do morador de rua que foi atacado, não seria a primeira vez que o mesmo grupo realiza esses ataques. Então, isso tem que ser apurado também pela Polícia Civil. Agora, eu espero, de fato, que esse jovem e o grupo que estava com ele estejam arrependidos do que fizeram. Se não estão... Com certeza, essa exposição vai servir para que eles entendam que toda atitude tem consequência, né? Que a gente não pode sair por aí fazendo aquilo que dá na cabeça, principalmente quando isso fere ou prejudica outro ser humano. Torço para que estejam arrependidos, viu? Muito bem. Um abraço para Fátima, para Simone Frasnelli, para o Edmilson Durigan, para o Felipe Voit, para o Cleiton Silva, que estão acompanhando o programa. Sempre lembrando que o Educador a Meio Dia está em todas as plataformas digitais, no rádio, na internet, no seu celular, estamos no WhatsApp 992225124. Manda uma mensagem pra cá, quer falar um Feliz Natal, a gente vai ler também, né? E a repórter Ana Paula Rosa nas ruas da cidade também atendendo a população. Tayla Ramos, começa o verão hoje, né? Mas, gente, não começou, não. Ainda viu? Não. É à noite que começa o verão, Tayla. Exatamente, às 20 horas e 22 minutos. Já faz aí 20 dias que tá um verão, né, aqui no país. Pois é, viu? Agora que o verão chegou de vez oficialmente, as temperaturas vão subir ainda mais, viu, Nani? Na verdade, começa oficialmente às 20 horas e 22 minutos o verão, hoje à noite, portanto. E tem uma previsão aí para os próximos 3 meses, então, enquanto durar a estação, de dias ainda mais quentes do que esses que a gente já tem enfrentado por conta do El Niño, fenômeno aí que aquece as águas do oceano. Então, por conta disso, as temperaturas sobem mais, há um abafamento maior e há também a previsão de um verão com chuvas acima da média para janeiro e para fevereiro. Portanto, quem já está sofrendo com o calor aí pode se preparar que vai esquentar ainda mais, temperaturas médias aí de pelo menos 35 graus, viu, Nani? Muito bem, 1 hora e 28 minutos. Wesley, queria colocar as imagens que
O Vendramin mandou pra gente. O Vendramin, o José Antônio Vendramin, é um ouvinte da Educadora Assíduo. E ele mora lá no Santa Eulália. E ele mandou umas imagens que ele fez com o próprio celular dele. E, gente, isso é só um caso aí que está praticamente espalhado na cidade toda, né? De uma área verde. Na verdade, é um campinho, né? Um campo, um terreno, na verdade, lá no Santa Eulália, que está totalmente cheio de mato, entulho, lixo. Aí volto, né? Dá pra gente fazer um paralelo com essa questão da educação, né? Porque tem a parte da prefeitura que não cuida, que não fiscaliza, mas a população também, né? Jogar um sofá ali, não foi a prefeitura, né? É gente mal educada e geralmente não mora no bairro, né, Thayla? A pessoa sai da sua rua, do seu bairro, anda quarteirões e descarrega o lixo na cara do outro vizinho. Pois é, né? E vai descartar o que ele não quer na casa dele, em frente à casa do outro, né? E nessa época agora de verão, então aumenta a preocupação, como eu disse, a gente vai ter dias aí mais chuvosos para janeiro, para fevereiro, e aumenta a preocupação com proliferação de dengue, né? Do mosquito transmissor da dengue e outras doenças também, porque em locais assim, normalmente há acúmulo de lixo, acúmulo de entulhos, de imóveis usados, e se chove, fica água parada ali também, né, Nani? Então você não deve levar aquilo que você não quer pro outro, porque você pode até prejudicar a saúde aí de muita gente. Vamos ver, então, o vídeo que o Vendramini mostrou para a gente, mandou para a redação da Educadora e depois, à tarde, a repórter Ana Paula Rosa vai ao local. Vamos ouvir a prefeitura para saber se esse terreno é particular ou não. Mas, gente, mesmo sendo particular, a prefeitura tem que fiscalizar, tem que notificar, tem que mandar limpar, né? A população não pode ficar sofrendo se é realmente um terreno particular e o dono não está nem aí. Agora, se for uma área realmente pública, aí a situação realmente é mais grave. Vamos ver o vídeo que o Vendramini mandou pra gente. Você pode observar que do lado do monte, né, que dá mais de 2 metros de altura, que tem até mamona plantado lá, ele tá... Os dois lados lá tá fechado com terra. Eu não sei se isso daqui é uma rua pública, onde está esse monte de lixo, é uma rua privada, particular, né? Só que, ou sendo pública ou sendo privada, teria que tomar uma solução, né? É a prefeitura, né? Limpar e multar de quem que é o dono, se for uma propriedade particular, né? Tá vendo, Nando? Agora chegando mais perto, tá vendo, ó? Aqui, se observar, ó, fica perto da torre de celular, ó. Tá fechado aqui, tem um monte, aqui é uma rua, e tá fechado aqui também, tá vendo? Agora, resta saber de quem que é aqui, né? Ó a situação. Não, olha a situação, apesar que a população também é porca, né? Tem uma certa porcentagem... E meio alta ainda de culpa também, né? Dá uma olhada. Tá vendo? É que eu falei, tá vendo? Né? Tá fechado aqui, ó, com a tela. Aqui é a rua, ó, que vem de lá e vai aqui pro condomínio, ó, onde eu moro. Que aqui é uma outra rua. E aqui, se observar ali no canto, também tá fechado. Aí aqui é uma rua que tá na frente do condomínio, que vai sair lá na avenida. Ó, dá uma olhada, situação. Olha. Tá feia a coisa, hein? Falou, Anani? Isso aí, obrigada, viu, Vendramin? Tá feia a coisa mesmo, né? Bom, ali a gente identificou. Mato alto, entulho, lixo. Tinha uma rua que não tava asfaltada, né, Thalia? Esse cruzamento não ali. Não tem acostamento ali no pavimento, né? Então... Não tem acostamento. Provavelmente, Thalia, pelo que dá para entender... Deve ser um terreno particular, porque está cercado, né? É, provavelmente se fosse um terreno, uma área pública, não estaria cercado, né, Nani? Mas independente, se for um terreno particular também, a prefeitura tem que fiscalizar, né? Porque se o proprietário não faz a limpeza, é possível notificar o proprietário para que ele faça a limpeza da área, ou a prefeitura também pode fazer a limpeza compulsória, né? Que é quando o poder público vai lá, limpa e depois cobra essa limpeza do proprietário, ele é obrigado a pagar.
Então, de qualquer forma, falta fiscalização do poder público nesse trecho, né? É, com certeza. Um abraço aqui para a Célia Rossini também, que está dando boa tarde para a gente, acompanhando. Se você tem um problema parecido no seu bairro, mande para a gente, porque a gente vai atrás, a gente encaminha para a prefeitura. Olha, pode ter certeza que é mais rápido que o 156, né, Tayla? Com certeza. Porque... peça no 156 também, é um instrumento que os cidadãos de Limeira têm em mãos, mas aí você vai ter que abrir um protocolo. Um pouco mais burocrático, né? Vai ter que esperar a fila da limpeza, porque tem todo um cronograma. A gente sabe que não é assim, liga para o 156 e a limpeza está lá no dia seguinte. Não é assim que funciona, pelo contrário, né? É bem demorado. Mas mandem, façam vídeos aí da rua da sua casa, mande para a educadora, a gente mostra no programa, a gente dá uma força para vocês. Porque é duro, né, Tayla? Chega no final de ano, gente, tá calor, as pessoas gostam de ficar nas ruas, assim. Imagina quem mora ali, não dá para colocar uma cadeira. Sai de uma rua feia, cheia de lixo, de mato alto, de sujeira, né? Realmente não dá vontade de colocar uma cadeira ali na calçada, ficar conversando. Tem gente que gosta de fazer isso, tem bairro que dá para fazer, né? Que não é tão movimentado, né? Onde eu moro não dá para fazer, porque daí tem muito carro, enfim. Onde você mora... Também não dá, tem muito comércio, então não dá para fazer. Mas quem tem uma área mais tranquila como essa, que o Vandramini mostrou, poderia fazer isso, né? E pior, quanto mais lixo é jogado nesse local, ninguém faz a limpeza, fica assim. A céu aberto vai atraindo mais pessoas, que às vezes vêm de outros bairros, como você falou. Sabe que já é um ponto de descarte ali? Irregular vai e deixa mais lixo, então a situação tende a piorar, né? É, mas é bom sim, viu? Também ligar no 156, também fazer o protocolo. Sim, faça o pedido oficial, porque... né? Mas nos ajude a cobrar o poder público também. Até pra prefeitura saber, né? Que tá tendo essa insatisfação, que tem mato alto na cidade toda, chegou a temporada da dengue, a temporada daquelas chuvas torrenciais. Então, o trabalho ele tem que ser feito sempre antes, né? A gente sempre bate nessa tecla, né? A prefeitura sabe... Chega o verão, o mato cresce, quando começa a chover mais, tem mais incidência de dengue. Então, tem que se trabalhar com um cronograma para evitar esse tipo de situação. Gente, a educadora, nós como repórteres, né, Tayla, a gente anda a cidade toda. A Ana Paula Rosa, o Danilo Janini, que fazem reportagens externas, eles estão por todos os bairros e é nítido. A coisa parece que piorou, tá, né? Tá faltando um cuidado, cá, né? Um carinho com os espaços públicos, com certeza. Quantos pontos a gente não observa com mato alto, às vezes, à noite com problemas de iluminação. Então, tá faltando um carinho mesmo do poder público para algumas áreas, principalmente as mais afastadas do centro, enfim, as áreas de subúrbios da cidade. Muito bem, 1h36, chegou o momento de falarmos da Fast Beef Boi a Rigor, que traz a verdadeira excelência em casa de carnes. Atendimento de primeira, produtos de qualidade, uma ótima localização. E olha só, sempre com boas dicas para preparar a sua receita. A equipe da Fast Beef está à disposição para te atender com alegria e satisfação. Todos os dias esperando por você. Então pega a canetinha aí e anota o delivery. É 3701-2802. 3701-2802, fica na rua Independência, número 104, na Vila Jacon. 1h36, vamos ao intervalo comercial e na volta a gente vai falar de finanças, viu, gente? Você tá com a continha no vermelho? É complicado, né? Porque tem presente de Natal, tem a ceia, tem os familiares que vêm de fora, aí tem o Réveillon. Daqui a pouco tem IPVA, IPTU, aí chega em janeiro, né? Todo mundo começa a surtar, né? Com certeza. Então a gente vai dar dicas aí de como você manter o seu orçamento no azul daqui a pouquinho, não sai daí. Você está conectado em todas as plataformas. Educadora Meio Dia. A Unimed Limeira atingiu mais uma conquista na jornada pela sua saúde. Segundo a pesquisa realizada pela Limite Consultoria em setembro de 2018, 45% dos entrevistados consideram a Unimed Limeira o melhor plano de saúde de Limeira e região, além do plano que mais se preocupa com a comunidade. Uma grande conquista da Unimed e também para a saúde e o bem-estar de todos os nossos clientes e colaboradores. Unimed Limeira, cuidar de você. Esse é o plano. Ainda dá tempo de garantir seu Natal. É Casas Bahia, tá muito barato. Comece a pagar em 60 dias. Natal tá aí e essas ofertas são só até amanhã. Não vai faltar presente.
Escuta só o preço da lavadora Consul 11 quilos. Sai apenas R$ 129,90 mensais. É isso mesmo, apenas R$ 129,90 mensais na lavadora Consul de 11 quilos. Aproveite para comprar logo a sua. Na Casas Bahia tem presente para todo mundo. O Natal é todo dia. 21-13-5020. O telefone da Educadora. Os planos de assistência funeral Bom Pastor são regulamentados pela Lei Federal número 13.261. Diferente de um seguro, os planos Bom Pastor garantem para você e toda a família atendimento profissional e qualificado 24 horas por dia, 365 dias do ano, além de oferecer benefícios exclusivos em vida. Adquira um plano de assistência funeral Bom Pastor. Ligue agora, 0800-177-227. Aqui no Açaí, todo dia tem um monte de ofertas pro seu Natal ficar ainda mais feliz. Olha só. Linguiça tipo calabresa Aurora, pacote 5 quilos, R$ 48,95. Sorvete Jundiá, sabores ou Petit Gâteau Mr. Bay, pote 2 litros ou caixa 240 gramas, R$ 9,90. Cerveja original, garrafa 600ml, R$ 5,79. A venda de bebidas alcoólicas é proibida para menores de 18 anos. Ofertas válidas para esta sexta, para as lojas de São Paulo. Vem pra cá, vem pro Feliz Natal da Economia Açaí. Educadora, muito mais que rádio. Mais de 1 milhão em prêmios, produtos e ofertas com preços que você não vai acreditar. Com Sabem Água, você tem a chance de ganhar toda semana. São muitos carros e motos. E no final, uma casa com um carro na garagem. Pernil suíno congelado com osso Aurora, 8,95 kg. Fraldinha Minerva, peça inteira a vácuo, 19,90 kg. Lombo congelado Aurora, 10,90 kg. Parcelem até 3 vezes no cartão Sabem Água. Com Sabem Água, você ganha sempre. Aproveite! Gran São João traz Rede Construir e Educadora. Apresentam Eduardo Costa. Olha ela aí, deu volta no mundo e parou na minha porta. Hoje, 10 da noite no Gran. Eduardo Costa. Dizem que eu sou cachaceiro, cachaceiro eu não sou. Cachaceiro é quem fabrica pinga. Eu sou só consumidor. É sertanejo raiz em Limeira, no último grande show de 2018. Talvez eu seja do seu passado, mais uma página. Eduardo Costa, pela primeira vez no Gran. Se entender, vai doer menos do que está. Garanta seu ingresso antecipado com desconto. Pista, camarote, VIP Open Bar. Quem compra antes, paga menos. Secretaria do Gran. Ponto X Games, Praça do Museu. Bambino Festas, Avenida Piracicaba 401. DKingressos.com.br. Compre a sua mesa. 21-13-5001. Censura, 18 anos. Patrocínio, Rede Construir. Não confunda, em Limeira só tem uma. Doutor Trajano 394 Centro. Val Calçados, Loja 1, Pedro Elias 571, Loja 2, Capitão Joaquim Manuel Pereira 718, São Francisco. Aloha, Cortinas e Persianas, Loja 1, Doutor Trajano 461 e Loja 2, Santa Cruz 606. Padaria e Bagueteria Futura, a melhor baguete da cidade. Romão, materiais elétricos, hidráulicos e ferramentas. Avenida Nelson Aparecido do Nascimento 899 Graminha. Ponto X Games, Carlos Gomes 576. Scorpios Motel, Rodovia Limeira Piracicaba, quilômetro 119. Entrada fácil e discreta pelo retorno. Encanto Modas e Acessórios, Antônio Salviati 157B. Luiz Pântano 386. Capitão Joaquim Manuel Pereira 310. Pedro Elias 738. Limeira Oficina de Vans, Rua Professor Joaquim de Michele 300, Jardim Esmeralda. Lauto Calçados, Calçadão 464 Centro. Eu estou enamorado por ti e não sei como explicar. Eduardo Costa no Gran. Hoje, Rádio Oficial Educadora. Educadora.
Vamos falar das muitas vantagens da Farmavip. Clientes cadastrados têm até 80% de desconto em medicamentos. Completa linha de medicamentos populares com preços a partir de R$0,59. E ainda, os menores preços em perfumaria, como tinturas, desodorantes. Aliás, atenção mamães aos preços de leites, fraldas e produtos infantis. Na Farmavip é muito mais barato. Para saber qual a Farmavip mais próxima de você, ligue 3444-1001. De norte a sul, de leste a oeste, do Oiapoque ao Chuí. Eu tô ligado na Educadora, muito mais que rádio. Os temas locais em pauta. Educadora Meio Dia. Isso mesmo, educadora, meio-dia, 1 hora e 44 minutos. E o tema em pauta agora, finanças pessoais, né, Tayla? É isso mesmo, Nani. A gente vai conversar agora com o Anderson Pellegrino, ele é economista e professor também da Fundação Getúlio Vargas, sobre agora esses gastos de final de ano. Todo mundo aí gastando com presente, com Natal, fica endividado para janeiro. A gente vai falar com ele, então, sobre como evitar essa situação. Anderson, boa tarde. Então, como manter o orçamento aí no azul ainda para a virada de ano e não chegar aí em janeiro endividado? Boa tarde. Oi, boa tarde a todos. É um prazer conversar com vocês, educadora. Olha, a primeira dica importantíssima é faça um bom planejamento para o uso desta renda extra que normalmente nós recebemos no final do ano, uma grande parte aí dos trabalhadores, né, que é o 13º. O que, que é esse planejamento? Olha, considerando que a gente vem de uma fase aí bem ruim da economia, né, com alto grau de endividamento na população, muita gente aí negativada, né, são hoje mais de 60 milhões de brasileiros aí que estão com contas em aberto, a dica número um nesse planejamento é use parte desse recurso para tentar quitar ou, no mínimo, amenizar dívidas que você, por acaso, tenha, e em especial aquelas que estão em aberto e logicamente, correndo a juros mais altos, tá? Aí, na sequência, dica número dois, eu diria, provisione, separe parte desse dinheiro para as dívidas que virão em janeiro e que são próprias de começo de ano, né? Me refiro, por exemplo, ao IPTU, né? Quem tem casa própria, ao IPVA para quem tem carro, né? Mensalidade escolar, material escolar, né? Para quem tem filhos aí em fase escolar, são dívidas típicas do mês de janeiro. Elas estouram, algumas têm algum desconto quando pagas numa única parcela, vale a pena, mas para isso você tem que ter provisionado parte dessa receita obtida no final do ano, né? Quer dizer, você tem que segurar um pouco aí, não se empolgando demais aí com compras de Natal e tudo mais. A terceira parte, evidentemente, né? A terceira dica seria, aí sim, você usa mais uma partezinha para poupar e também para, evidentemente, os gastos aí de Natal, festas e até mesmo férias, né? Mas eu acho que hoje, em especial, dado o momento da economia, o passado recente, vale muito a pena usar esse recurso para tentar quitar ou amenizar dívidas. Tem muita gente endividada e é muito ruim começar o ano assim, quer dizer, você já começa o ano sabendo que está com conta em aberto, está negativado, então se der para usar parte desse recurso para pelo menos atacar esse problema, eu acho que você começa um 2019 mais leve, né? Ou mais aliviado do ponto de vista financeiro, que é sempre muito bom, né? Muito gratificante. Professor, enquanto tem muita gente aí endividada com cartão de crédito já para os próximos meses, tem também aqueles que vão preferir usar o cartão de crédito para cobrir alguma dívida. Isso é recomendado? Olha, não é recomendável, tá? O cartão de crédito, ele é uma ótima ferramenta, é um meio de pagamento, você pode fazer parcelamentos nele com e sem juros. Enfim, nesse sentido ele funciona muito bem. Agora, endividar-se, ter dívida em aberto com cartão de crédito é muito ruim. Por quê? Porque você tem juros ali elevadíssimos, né? Que atingem aí o patamar de 3 algarismos facilmente
e que vão rolar literalmente como uma bola de neve. Quer dizer, você está devendo uma parcela do cartão, aquilo vai correr a um juros elevadíssimo e, óbvio, você vai criar um problema ainda maior, tendo que pagar um volume muito maior do que aquele que você já não conseguiu pagar num primeiro momento. Então, se você tem alguma dívida em aberto, procure a tal da portabilidade da dívida. O que, que significa? Vá atrás de mais de um banco, converse com o gerente. Hoje você tem cooperativas de crédito emprestando dinheiro a juros razoáveis. A única recomendação é: não use o cartão de crédito desta forma, tá? Repito, ele é um ótimo meio de pagamento, é uma ferramenta muito boa para o nosso dia a dia, é ágil, é fácil, né? Mas ele não é uma boa forma de se contrair uma dívida, muito pelo contrário, ele é uma das piores formas, tá? Então, cartão muito bom, desde que bem usado, respeitando ali o pagamento do boleto, da fatura, né, no dia do vencimento. Tá? Se não for conseguir fazê-lo, repense o uso, porque você vai estar literalmente mergulhando numa das piores categorias de dívida que você tem no mercado financeiro. Ô professor, ontem, agora saindo um pouquinho de finanças pessoais e indo para um assunto mais macro que envolve a economia brasileira, o Banco Central projetou ontem um crescimento da economia para o ano que vem próximo aí da casa dos 2,4%. É uma projeção muito otimista. Como é que o senhor vê, então, essa expectativa do mercado financeiro, que tem tudo a ver aí com o governo Bolsonaro? Olha, é isso mesmo, tá? A expectativa de mercado está em torno de 2,5, né? Então ele projetou 2,4, 2,5, são números muito próximos e bons, né? Quer dizer, é uma projeção positiva. Mas, óbvio, é só uma projeção, né? Ela tem que se realizar na prática, o que depende muito de como será a economia no ano que vem. Olha, a expectativa é que ano que vem a gente começa com um governo novo, legislativo renovado, o executivo também renovado, e a expectativa é que isso gere a possibilidade aí de avanços, por exemplo, reformas importantes na área econômica, né, como a parte tributária, né, ou também a parte previdenciária, duas que estão gritando aí já há um bom tempo, que demandam reformas, né, outras medidas também para facilitar o ambiente de negócios no Brasil, né? Então a gente precisa, desde melhorar a carga tributária até agilizar, né, o tempo para abertura de uma empresa, por exemplo, né, obtenção de licenças para construir uma fábrica. São vários indicadores, a gente chama de doing business, né, a facilidade de se fazer negócios, que são, diria, vitais para que a economia acelere. Mas o momento é propício, repito, né? Está começando um ano novo, é um governo novo, um legislativo renovado, sabem, né, dos problemas que o Brasil enfrentou nos últimos anos em termos de crise econômica, de crescimento pífio, né, nesses últimos dois anos. Então, eu diria que assim, há sim uma boa oportunidade de que reformas e medidas sejam implementadas já nos primeiros meses e, óbvio, né, a decorrência é que a gente consiga atingir esse patamar razoavelmente bom de crescimento, que é 2,5, né? Eu não diria que é espetacular, está longe disso, mas é um patamar razoavelmente bom para quem ainda está se recuperando de uma crise severa, né, que é a qual passamos entre 2014, pela qual passamos de 2014 a 2016, 17 praticamente, né? Então, eu acho que dá para ser sim, não é excessivamente otimista, não. Conversamos então com o Anderson Pellegrino, que é economista e professor da Fundação Getúlio Vargas, a FGV. Anderson, obrigada então pelas informações, uma ótima tarde. Eu que agradeço, boa tarde a vocês. Muito obrigada, professor Anderson, da FGV, 1h52. Taila Ramos, notas de polícia. O que foi essa briga de cavalos? Gente, não foi cavalos que brigaram, não, viu?
Eram pessoas que estavam em cavalos e foram para cima de viaturas da guarda, é isso? Pois é, parece história de cinema, né, Nani? Isso aconteceu em Cordeirópolis, na madrugada de hoje. Eram dois homens e um adolescente que estavam em cavalos e eles acabaram se envolvendo, então, em uma confusão com guardas municipais lá de Cordeirópolis, isso por volta de 1h40 da manhã, segundo informações do boletim de ocorrência. E o adolescente de 15 anos acabou indo para cima aí das viaturas da guarda com o cavalo. Sim, começou com ele a confusão. Segundo o relato dos guardas no boletim de ocorrência, eles faziam uma ronda pela praça, a Praça Central, lá de Cordeirópolis, por volta de 1h40 da manhã, quando viram, então, o trio, além do adolescente também, que estavam aí em cavalos na calçada. E, segundo os guardas, isso poderia colocar em risco a vida de condutores que passavam por ali a carro ou de pedestres também daquela região. E eles pediram, então, que eles saíssem daquele local. Começou um bate-boca entre os três homens, o adolescente e os guardas municipais. E aí o adolescente, então, teria jogado o cavalo para cima das viaturas. Danificou bastante o carro, enfim. E aí foram parar todos, então, no plantão policial aqui de Limeira, onde foi registrada a ocorrência. Muito bem, o Natanael manda boas festas a todos da Educadora, para você também, Natanael. Percy Bertolotto manda... Feliz Sempre Natal com a gente, pra gente. Um abraço. É, olha só, a Fátima também mandando um abraço aqui. Deixa eu ver, tem mais... A Silvana Garré, boa tarde, Nani, Tayla, ótimo Natal, abençoado para vocês, as suas famílias, que Deus abençoe vocês sempre, é recíproco também. Amém. Silvana. Um abraço. Muito obrigada pela audiência. Bom, a gente vai agora ao Limeira em um minuto. Informação com credibilidade. Educadora, muito mais que rádio. Na Educadora, Limeira em um minuto. Educadora Notícia. Em razão do feriado do dia 25 de dezembro, comemorado na próxima terça-feira, alguns serviços públicos sofrerão alterações. A Prefeitura de Limeira não terá expediente na segunda e na terça-feira. Na quarta-feira, dia 26, funcionará após o meio-dia. Os centros de saúde da família não abrirão na segunda e na terça-feira. Na quarta-feira, abrem do meio-dia às 6 horas da tarde. As unidades de pronto atendimento do Parque Hipólito 1, Parque Nossa Senhora das Dores 1 e Jardim Aeroporto funcionarão 24 horas, normalmente. A farmácia municipal abrirá das 8 da manhã às 6 da tarde na segunda, dia 24. Na terça-feira de Natal, estará fechada. E na quarta-feira, dia 26, funciona normalmente, das 8 da manhã às 10 da noite. O PAT, o PROCON e o Banco do Povo não funcionam na segunda e na terça-feira. Na quarta-feira, abrem após o meio-dia. Cemitérios e velório funcionam normalmente. A Biblioteca Municipal e o Centro de Ciências estarão fechados na segunda e na terça-feira. Na quarta-feira, abrem após o meio-dia. Os centros comunitários estarão fechados na segunda, na terça e na quarta-feira. Na terça-feira, não haverá feira livre. Na quarta-feira, as feiras livres ocorrem normalmente. O restaurante Bom Prato estará fechado entre os dias 24 e 26 de dezembro. Já a coleta de lixo será antecipada em torno de uma hora na segunda-feira, dia 24. Na terça-feira de Natal, não haverá coleta. Ouça e veja a programação da Educadora no rádio, na internet, no celular e nas redes sociais. Inscreva-se no canal da Educadora AM no YouTube. Curta a página da Educadora no Facebook. Baixe o aplicativo da Educadora, é de graça. A Educadora é rádio com imagem. Tayla Ramos para o Departamento de Jornalismo. Você está conectado em todas as plataformas. Educadora Meio Dia. Vem nessa onda, você também. A esperança que muda o mundo. É nessa onda que eu vou.
Café Kill é o mais gostoso, mais encorpado. Kill, o café de Limeira. Os planos de assistência funeral Bom Pastor são regulamentados pela Lei Federal número 13.261. Diferente de um seguro, os planos Bom Pastor garantem para você e toda a família atendimento profissional e qualificado 24 horas por dia, 365 dias do ano, além de oferecer benefícios exclusivos em vida. Adquira um plano de assistência funeral Bom Pastor. Ligue agora. 0800 177 227. 21 13 5020. O telefone da Educadora. Ainda dá tempo de garantir seu Natal. É Casas Bahia, tá muito barato. Comece a pagar em 60 dias. Natal tá aí e essas ofertas são só até amanhã. Não vai faltar presente. Escuta só o preço do J4 com 32 GB. Sai só R$ 799. É isso mesmo, apenas R$ 799 no J4 com 32 GB. Aproveite para comprar logo o seu. Na Casas Bahia tem presente para todo mundo. O Natal é todo dia. Atenção! Idosos e pessoas com deficiência que recebem o BPC Loas devem se inscrever no Cadastro Único. Vá ao CRAS mais próximo até o dia 31 de dezembro, levando seu CPF e de toda a sua família. Não perca o prazo. A inscrição deve ser feita pelo responsável familiar. Saiba mais em mds.gov.br ou ligue 0800-707-2003. Ministério do Desenvolvimento Social. Governo Federal. Educadora, muito mais que rádio. Atenção! Se você se envolveu no acidente de trânsito e se machucou, você tem direito a receber o seguro DPVAT. A vítima pode até ser menor de idade e não precisa ser habilitada. Pode estar certa ou errada, que mesmo assim recebe a indenização. O seguro DPVAT indeniza a todas as vítimas de acidentes automobilísticos. O seguro DPVAT paga até R$ 13.500 que você recebe em um mês. Vá até a Esperança Seguro DPVAT e informe-se. Avenida Antônio Ometo 836, Vila Cláudia, 50 metros abaixo da Santa Casa. Só a Esperança DPVAT paga mais. Mais de 1 milhão em prêmios, produtos e ofertas com preços que você não vai acreditar. Com Sabe em Água, você tem a chance de ganhar toda semana. São muitos carros e motos. E no final, uma casa com um carro na garagem. Panetone Poli, frutas ou chocolate, 400 gramas, R$ 7,49. Tender Bolinha, Frimeza, R$ 23,95. Cerveja Brahma, lata 350 ml, com 18 unidades, R$ 35,82. Nesta embalagem, a unidade sai por R$ 1,99. Parcelem até 3 vezes no cartão Sabe em Água. Com Savenhago você ganha sempre. Aproveite! Mande sua mensagem de texto ou voz. 99222-5124. Esse é o WhatsApp da Educadora. Atenção! Se você se envolveu no acidente de trânsito e se machucou, você tem direito a receber o seguro DPVAT. A vítima pode até ser menor de idade e não precisa ser habilitada. Pode estar certa ou errada, que mesmo assim recebe a indenização. O seguro DPVAT indeniza a todas as vítimas de acidentes automobilísticos. O seguro DPVAT paga até R$ 13.500 que você recebe em um mês. Vá até a Esperança Seguro DPVAT e informe-se. Avenida Antônio Ometo 836, Vila Cláudia, 50 metros abaixo da Santa Casa. Só a Esperança DPVAT paga mais. Café Kill é o mais gostoso, mais encorpado. Kill, o café de Limeira. 21 13 5020. O telefone da Educadora. Estamos chegando ao final de mais um ano e para a Unimed Limeira, o mais importante nesta época de renovação é celebrar os bons hábitos, amar ao próximo e curtir com muita saúde e alegria os momentos com a família e os amigos. Desejamos a todos boas festas e um feliz 2019. Unimed Limeira, cuidar de você, esse é o plano. Ainda dá tempo de garantir seu Natal. É Casas Bahia, tá muito barato. Comece a pagar em 60 dias. Natal tá aí e essas ofertas são só até amanhã. Não vai faltar presente. Escuta só o preço do conjunto de módulos Royal. Sai só R$ 69,90 mensais. E aproveite toda a linha de móveis com montagem grátis. E pagando no carnê, a primeira parcela é só para daqui 60 dias. Na Casas Bahia tem presente para todo mundo. O Natal é todo dia. Educadora, muito mais que rádio. O Hospital Veterinário Limeira está aberto 24 horas por dia,
Atende animais de Limeira e região. Oferece conforto e qualidade de vida para o seu pet. O Hospital Veterinário Limeira trabalha com tecnologia de ponta e oferece a mesma qualidade de atendimento das grandes capitais. Desempenho para diagnóstico preciso e rápido, profissionais especializados em todas as áreas da medicina veterinária, exames laboratoriais, vacinação e consultas. Hospital Veterinário Limeira, 24 horas. Doutor Trajano, 1317 no centro, 3441-2827. Vamos falar das muitas vantagens da Farmavip. Clientes cadastrados têm até 80% de desconto em medicamentos. Completa a linha de medicamentos populares com preços a partir de R$ 0,59. E ainda, os menores preços em perfumaria, como tinturas, desodorantes. Aliás, atenção mamães aos preços de leites, fraldas e produtos infantis. Na Farmavip é muito mais barato. Para saber qual a Farmavip mais próxima de você, ligue 3444-1001. 21-13-5020. O telefone da Educadora. Os planos de assistência funeral Bom Pastor são regulamentados pela Lei Federal número 13.261. Diferente de um seguro, os planos Bom Pastor garantem para você e toda a família atendimento profissional e qualificado 24 horas por dia, 365 dias do ano, além de oferecer benefícios exclusivos em vida. Adquira um plano de assistência funeral Bom Pastor. Ligue agora, 0800-177-227. Mais de 1 milhão em prêmios, produtos e ofertas com preços que você não vai acreditar. Com Sabenhago, você tem a chance de ganhar toda semana. São muitos carros e motos. E no final, uma casa com um carro na garagem. Ave temperada Fiesta, Seara, 11,98 kg. Panetone ou Chocotone, Balduco, 500 gramas, 15,98. Peru Seara, 14,48 kg. Parcelem até 3 vezes no cartão Sabenhago. Com Sabenhago, você ganha sempre. Aproveite! De norte a sul, de leste a oeste, do Oiapoque ao Chuí. Eu tô ligado na Educadora, muito mais que rádio. Os temas locais em pauta. Educadora Meio Dia. Duas horas e 5 minutos, não dá tempo para mais nada, só para a gente se despedir, para você aí que vai viajar, que não vai mais ver a gente, já desejo um Feliz Natal, mas a segunda a gente está aqui, então vamos deixar os... Para véspera do Natal, véspera, né? Na segunda-feira. Com certeza, vai ter um programa especial de Natal, programação da Educadora normal na segunda-feira, dia 24. Então, para você, um ótimo final de semana e para você também, tá, Ela? Obrigada, Nani, para você também, para todos os ouvintes, um ótimo final de semana. Até e para aqueles que não vão acompanhar mais, um Feliz Natal e até segunda. É isso aí, gente. Bom fim de semana. Até lá.